vou começar a ajudar. Eu quase não vejo mais esse torneio. Eu acho que por 30 anos te dá o direito a umas férias de vez em quando. Florestas sinistras, pântanos... Às vezes você não acha? Será que tem algum pé aí? Mexendo com barris perto da ex-química enquanto eu tirava umas selfies. O brilho do lixo tóxico é excelente para capturar meu melhor ângulo. Hashtag sem filtro. Cadê o motorista? Você disse que ele estaria aqui. Eu não sei. Ele prometeu. Venda, venda.